Começa agora o seu TVR Auto, o maior e melhor programa do setor automotivo de Sorocaba e região, presente em mais de 11 cidades com mais de 1 milhão de telespectadores. Fique aí, está entrando no ar TVR Auto. Mega feirão de aniversário Exclusive Automóveis. Mais de 100 carros a preços incríveis de presente para você. Compre seu carro sem entrada e com a primeira parcela só para daqui a 60 dias. E tem mais! Taxas a partir de 0,99% ao mês e parcelas a partir de R$ 499. Confira nossas ofertas. Mega feirão de aniversário exclusivo para você. Aqui é claro que dá para você comprar o carro dos seus sonhos. Vem comigo. E no Mega Feirão são mais de 100 carros, é isso mesmo, mais de 100 carros esperando por você. E que tal esse Voyage? Dá uma olhada, gente. O carro tá bacana. É um Voyage 1.6 Mi com Sportline Flex completinho 2015 por R$ 38.990 ou pequena entradinha, mais parcelinhas, sabe de quanto? De R$ 799. Olha só, hein? Que é bem bacana mesmo. Freios ABS, airbag, top, completaço te esperando. E esse Onix é um 2013 com baixíssima quilometragem, R$ 34.990. Gente, o carro tá novo. Ou então, pequena entrada e parcelinhas de R$ 699. Curtiu? Ó, vem a ver de pertinho que vale a pena. Dá uma olhadinha por dentro. Os bancos estão lindos, tudo lindo por dentro. Ele pode ser seu, tá te esperando. E no Mega Feirão de Aniversário Exclusive, também tem o IDEA 2010. Dá uma olhadinha nesse carro completo, ótimo estado, por apenas R$ 29.990 e sem entrada, gente. Sem entrada, isso mesmo, com parcelinhas de R$ 899. Aqui na Exclusive, é claro que dá. E presta atenção que tem mais um carro aqui com zero de entrada para você. É esse Gol Geração 6 2016 com direção hidráulica, ar-condicionado, airbag, freios ABS, zero de entrada. Eu falo para você que aqui na Exclusive é claro que dá, é claro que cabem no seu bolso as parcelinhas, porque é zero de entrada e parcelas de R$ 799. Bom demais, não é mesmo? No feirão de aniversário Exclusive tem mais um carro que eu vou mostrar aqui para você com uma entrada, gente, sabe para quando? Só para novembro, é isso mesmo, e é neste Palio Way 2015. Olha como o carro tá bonito, olha que bacana, com airbag, com ABS. Entrada novembro, só novembro, aqui é claro que dá, né? Eu falo para você, e parcelinhas de R$ 699. É o super feirão Exclusive de aniversário. Viu só quantos carros incríveis esperando por você no super feirão de aniversário Exclusive? Gostou? Sabe onde fica? Vou passar para você agora em um endereço, Avenida Independência 4712. E tem o WhatsApp também, 997663593. Vem para cá, é Exclusive! Exclusive Automóveis, em Sorocaba, na Avenida Independência, 4712, no Éden. Em Itu, na Rodovia Valdomiro de Camargo, altura do número 370, ao lado do posto Ipiranga. Auto M Veículos Multimarcas, estamos aqui, gente, uma loja grande, bonita, aqui o Fabrício já atendendo aí um comprador que veio buscar o carro, porque aqui é carro de procedência, tem parcelamento bacana, é claro que você gosta, traga o seu veículo como entrada, isso que é legal. Aliás, falando aqui em Auto M, no Jardim Europa, na Américo de Carvalho, vou falar de um carro que é potência, olha só, esse Palio aqui, você vai ficar apaixonado por ele, porque ele é 1.8R, aquele Palio diferenciado vermelho bonito, gente. É um Palio 1.8R 2006, raridade esse, hein? É completinho, som, rodas, direção, trio, gente, tá lindo, lindo carro. 20.900 era o preço dele, carimba aí, TVR Auto fica mais barato, 19.900 nesse Palio, fantástico pra você. E daí você procura um carro de entrada, o
primeiro carro, o carro do seu filho, da sua filha, o Ford Ka é o carro. Daí você lembra, ah, mas o Ford Ka não tem ar-condicionado, não tem direção hidráulica. Ah, engana-se, meu amigo, porque esse aqui tem, olha assim, ar, direção, vidro, trava, 2009 e tá num preço bom. É o carro que você tá procurando, mas esse, gente, tem que vir buscar logo, vai vender rápido. Ford Ka 1.0 2009 é completinho. Ar, direção, couro muito, muito novo. 18.900, vou repetir, 18.900, uma parcela baixa, para você que procura, tá bonito esse carro, gente. Esse é o carro com baixa quilometragem que você procura. Baixa quilometragem é bacana, né, gente? 36 mil quilômetros rodados apenas, é um Clio, tá bonito, prata, 1.0, 2016, olha, novinho, novinho esse carro, gente, completo, muito novo, preço dele carimba aí, 28.900, um Clio 2016. Olha aí um carro presença, gente. É o Golf. Esse carro tá sensacional. Um Golf preto bonito. Tá um preço muito bom, hein? Vale a pena você conferir de perto. É um Golf 1.6 e é o Sportline, diferenciado ano 2008. Esse é completinho. Olha, banco de couro. Olha as rodas desse carro, gente. Fantásticas. Tá esperando você aqui? Eu falei que era preço bom, então segura aí. 29.900, carimba, que é um Golf muito bacana, tá muito bonito, vale a pena ver de perto, porque a Auto M Veículos Multimarcas é assim. Tem o carro que você procura, tem uma boa negociação, tá lá, olha só, o Fabrício lá conversando com o pessoal, já fechando o negócio, e você quer vir pra loja? Então anote o endereço, é na Américo de Carvalho, 654, telefone 34425747, e é claro, tem também o WhatsApp, anote, 98101116. É uma loja incrível, esperando por você. Auto M Veículos Multimarcas, venha, venha fechar negócio. É hora de conferir ofertas da Mailasque Multimarcas. Aqui no TVR Alto tem sempre boas ofertas. É uma loja tradicional, vamos conferir a primeira delas agora. Spin, único dono, carro para família, um carro bacana, gente. Spin LTZ 2014 automática, 7 lugares, é único dono, gente. Tá super, super conservada e é completíssima. E é uma oferta especial TVR Alto. Esta semana, preço dela era 48 mil. Baixamos, baixamos, porque é TVR Alto que chegou aqui na Mailasque, 46.800. Carimba aí, 46.800. É uma Spin LTZ linda. O legal aqui na Mailasque, você vem pra loja, olha só, todos os carros estão com as especificações, o preço tá tudo aqui, ó. Você já confere carro por carro, fica tranquilo. Aliás, falando desse aqui, único dono que tô vendo aqui, é um HB20 lindo, fantástico. HB20 1.0 ano 2014, único dono, vou frisar bem, garantia de fábrica ainda, a gente tá completo. Veículo não tem detalhes de conservação, tá inteiraço mesmo. Pode ver, tanto por fora quanto por dentro, olha a parte interna, muito legal. Era 37 mil, é claro, chegou o TVR Alto e chegou aqui na Mailasque. E chegou fazendo a festa, porque vai baixar o preço, hein? Vai baixar bem. De 37, baixou para carimba aí, 35.800 nesse HB20 1.0, lindo, fantástico. Quem tem ou já teve um Honda Civic sabe o que eu tô falando. É um carro tranquilo, silencioso. Gente, é um carro muito legal mesmo. E muita gente procura carros como esse, por exemplo. É um seminovo, mas tá lindo, gente. Tá quase zero. Olha só, tá impecável. Automático 2012. É um Honda Civic LXL, modelo diferenciado. É 1.8. Ele tem bancos de couro, é o único dono. O estado de conservação, vou repetir, é impecável. Revisado, higienizado, já periciado. Prontinho pra você levar. Consulte aqui os vendedores da Mailasque, porque você vai fazer um ótimo negócio. São condições especiais para essa unidade, esse Honda Civic 2012 modelo LXL. Hora de falar do Kia Sorento. Gente, que carro incrível o Kia Sorento. Gente, olha que bonito esse carro. Tá esperando você aqui. É o modelo EX 2011. É aquela versão top de linha, que tem 7 lugares, é isso mesmo. Teto solar, tem 10 airbags, é segurança, bancos de couro, é 4x4, é potência, ótimo estado de conservação. Era 77 mil, presta bem atenção, gente. Caiu o preço, hein? Caiu bem. TVR Alto chegou e tem oferta aqui na Mailasque. O preço dele agora, carimba, 74.800. Isso mesmo, 74.800 nesse Kia Sorento, que é um carro realmente lindo, lindo, lindo. Toyota, Toyota Corolla, olha que carro, gente! Um Toyota Corolla GLE, esse é 2014, mas olha, tá impecável, tá incrível! É automático, único dono, bancos de couro, revisões todas em dia, apenas 37 mil quilômetros rodados. Vou repetir, gente, esse carro aqui
Tem quilometragem lá embaixo. 37 mil quilômetros rodados. Tá sensacional. Agora você quer preço, não é verdade? Era 58. TVR Alto fica mais barato. Carimba, 56.800. 56.800. Esse Corolla GLI 2014 automático lindo. Eu sei que você gostou. Esta é a Mailasca, esta grande loja, aqui bem no finalzinho da Washington Luiz. Fácil de encontrar. Washington Luiz, 1900. Quer ligar pra cá? Anote o telefone 3327-3020. E tem também o WhatsApp. Você já tá aí nas redes sociais. Então, anote aí, 15 para toda a região, 997-720954. Mailasca é a tradição que faz com que os preços sejam melhores, os carros de procedência, e faz com que você venha e faça um ótimo negócio. Mailasca é o nome. Essa é a Jordão, a número 1 em picape seminovo, zero quilômetro, aqui na Washington Luiz 1427. Aliás, uma infinidade de carros para você escolher à vontade. A primeira dica é essa daqui. Corolla, Corolla, que carro bonito, gente. Esse Corolla tá muito legal, Toyota Corolla 2.0, modelo XEI, 16 válvulas, flex automático, ano 2016, mas tá muito, muito lindo. Olha só, impecável, rodas, olha o interior desse carro, que bacana, R$79.990. É um Corolla praticamente zero. E além desse Corolla, eu quero mostrar também um Jeep. Olha aqui, um Jeep Renegade, esse aqui 2016, é aquele Longitude, muito legal, olha, vermelho, bonito, né? Você gostou? Jeep Renegade, é 1.8, Longitude Flex automático, ano 2016, ou seja, um carro novo, um carro de procedência. Preço dele, R$79.990, mas tá muito bonito esse carro, hein, gente? Hora de mostrar o utilitário Fiat Strada. Olha aí, para trabalhar, para curtir, o carro tá legal, tá bonito. Você gostou? Então confira. É 1.8 MPI Adventure, é cabine dupla, gente. Flex, três portas esse Fiat Strada. Olha aí que legal, 2016. Então o preço ficou melhor ainda. Carimba, R$59.990. É isso, R$59.990. Fiat Strada 1.8. Amarok, esse carro aqui é incrível. Amarok, olha só o tamanho desse carro. Amarok está esperando você. É o seu sonho? Venha realizar aqui, gente, na Jordão Veículos. Amarok 2.0 é o modelo Highline 4x4. É turbo intercooler diesel, diesel automática, ano 2012. Preço bom, hein, gente? R$84.990. Vou repetir que o preço tá bom. R$84.990. Impecável essa Amarok. Mitsubishi L200. Estamos falando de um carro de presença, de um carro imponente. É Mitsubishi L200. Olha que fantástico que tá esse carro, gente. L200 Triton, 3.2 HPE. Ela é 4x4, turbo intercooler diesel. E é automática, é automática. É ano 2015, nova, gente, ano 2015. Preço dessa L200, R$99.990. Impecável, esperando você na Jordão. Sei que você gostou. Essa é a Jordão, a número 1 em picape, seminovo, zero quilômetro. Venha pra cá, você vai fazer um ótimo negócio. Traga o seu carro, dá ele como entrada, faça uma negociação muito boa. Na Washington Luiz, número 1427. Quer ligar pra cá? Pode ligar. Então anote aí já o telefone, que é o 3222-7130. Ah, no WhatsApp também. Então anote, 15 pra toda a região, pra fazer um bom negócio. WhatsApp, 998-66-8036. Jordão, é a número 1 e não tem discussão. Corra pra cá! Estou na Américo de Carvalho para falar da Faro Vistorias. É fácil encontrar. Descendo a Avenida Américo de Carvalho, lá embaixo, você tem a rotatória, a Praça Berlim, que todo mundo conhece. E a Faro está aqui, ó, no número 200. A gente vai conhecer essa empresa agora. Vem comigo. Estou ao lado do Alexandre da Faro Vistorias para falar de um assunto importante. A vistoria para você que vai comprar ou vender um carro. Isso é importantíssimo. A Faro tem o melhor preço, é isso? Isso, o melhor preço de Sorocaba e região. E eu vou falar da importância da vistoria porque você tem vários tipos de vistoria. Vistoria cautelar, a vistoria automotiva e também a vistoria móvel, que é feita aí ou na sua empresa, você que comercializa carros, ou até mesmo no seu local de trabalho, na sua casa. Fica tranquilo, gente. Isso mesmo. Vai comprar um carro, a pessoa vai comprar um carro. É feita a vistoria. Ela fica tranquila com a procedência do carro. Se o
carro não tem sinistro. Isso mesmo. Se o carro não é produto de roubo, tem alteração no chassi, leilão, tudo isso. Leilão. Ou leilão. Tudo isso deprecia o valor do seu carro. Mas se você tem a tranquilidade de passar pela FAR e conferir se está tudo em ordem, e é uma empresa licenciada. Isso, nós somos uma empresa credenciada pelo Detran. Isso é importante. Quando você for comprar um carro ou vai trocar o seu carro por um outro, tem que passar pela vistoria, você pode escolher a empresa que vai fazer a vistoria. E o menor preço de Sorocaba e região, como disse o Alexandre, está aqui. Quanto? Menos de 70 reais. Por menos de 70 reais você faz a vistoria do seu carro. Então venha conversar com ele, você lojista, venha fazer um bom negócio aqui com o pessoal da Faro, que já tem dezenas de lojas em Sorocaba. E você que é um consumidor, um público, né, que compra o carro e quer vender o seu carro com um amigo, com um parente ou na loja, venha também para cá. A Faro Vistorias está aqui na Américo de Carvalho, número 200. Isso. E quem quiser tirar alguma dúvida pode ligar. 3359-6614. Menor preço garantido por ele, menos de 70 reais. Só na Faro Vistorias. Venha. Bem. Mega Meet com os carros dos seus sonhos aqui no showroom dos novos. E olha só como uma novidade, hein, gente? Tem lançamento da Pajero HP 2018 por R$ 165.990, mas você tem que fazer a sua reserva. Inclusive, não tem nem no showroom aqui ainda. Novidade, lançamento, e a sua reserva pode ser feita agora através do celular 996136489. Reserve já o seu, versão Flex ou diesel. E olha, vamos mostrar os que tem aqui no showroom para você ter uma ideia também da quantidade de modelos de cada carro maravilhoso que você encontra aqui na Mega Meet. Começando com esse lindão aqui, Outlander 2017, de R$ 135.990 por R$ 126.990 à vista. Gente, é o senhor carro com teto solar, automático, é tudo de bom.com, bancos em couro maravilhoso e, é claro, pode ser seu. O preço está especial com descontaço aqui para você. A SX 2017 4x4, numa oportunidade única, de R$ 127.990 por apenas R$ 120.000. Gente, são quase R$ 8.000 de desconto para você numa SX divina como essa daqui. Pensa, ela pode ser sua e esse preço tá caprichado, tá campeão para você. E você também encontra vários modelos de caminhonetes aqui na Mega Meet. Dá uma olhadinha nessa L200 Triton, gente, diesel. Olha o preço, tá mais que especial. R$ 131.990 numa L200 Triton Sport Diesel. Gostou do preço? Então, não perde tempo não. Vem pra cá, aqui é Raposo Tavares, quilômetro 101. Telefone pra você, mais uma vez, da Rosângela, que é aquele WhatsApp esperto pra você começar a negociar da sua casa aí. 996136489. E tem o fixo da loja, que é o 33399984. Mega Meet. Novos com carros especiais para você, com aquela parcelinha que cabe no teu bolso e entrada assim, ó, bem pequenininha. Vem comigo. E vamos de Gol 1.0 Flex MI 8 válvulas, 48 parcelinhas de R$ 499 e uma pequena entradinha de R$ 3.000. Um Gol 2008 que tá lindão, vale a pena você conferir. E tem Uno Vivace 1.0 8 válvulas Flex 2014. Tem entrada, gente. Olha só, precinho especial para você. Apenas R$ 22.500 o valor total desse carro. Tem também Ford Ranger 2.5 XLS 4x2, 16 válvulas Flex completinha. Consulte o valor. Preço especial também para você que está ligadinho aqui no TVR Alto. Tem Polo 1.6 MI 8 válvulas Flex completo 2008, apenas R$ 3.000 de entrada. E olha, 48 parcelinhas de R$ 799. Gostou? Parcelinha pequenininha que cabe no teu bolso é aqui na Premium. E vamos agora de Renault Fluence 2.0 Dynamic 16 válvulas Flex automático com apenas 20.000 quilômetros rodados, hein, gente? Completinho, mensais de R$ 999. Isso daqui é um 2014, o carro tá lindo, impecável, esperando você.
E agora eu vou te mostrar um Renault Sandero. Gente, presta atenção que o carro tá bacana. 1.0, autêntico, 16 válvulas, flex. Apenas 80 mil quilômetros rodados, 2014, mensais de 699. Gostou? Olha, se gostou, vem correndo, porque com certeza aqui você encontra o carro que você procura. E o endereço você já sabe, né? Aqui na rua 7 de setembro, 301, telefone 981900158. WhatsApp para você já começar a negociar aí da sua casa. É Premium Multimarcas. Chegando agora no seu TVR Auto, Santa Clara Veículos e Seguros, e tem carros incríveis. Senta no sofá que tá começando agora, vem. E eu falei para você que ia mostrar carros incríveis aqui na Santa Clara? Começamos já com o pé direito, com o Elantra lindíssimo. Gente, o GLS 2012 completaço para você. 52.500, gente, olha que carro belíssimo. Bancos em couro bege lindíssimo, automático, tudo de bom e tá te esperando aqui. E que tal um Golf 1.6 Sportline 2008 completaço? E ainda para fechar com chave de ouro, 29.900. Olha o preço especial da Santa Clara para você. Curtiu? Venha conhecer a parte interna desse carro, que é muito bonito também. Bancos em couro, com apoio de braço, ó. Campeão, é um Golf, tá aqui na Santa Clara. E olha essa caminhonete, que lindaça, é uma S10 2.4 LTZ 2014, top de linha, gente. 71.500, preço especial para você que tá ligadinho no TVR Auto. Tá procurando uma S10? Parou de procurar, acabou de encontrar. E tem mil festa também, ó. Essa cor aqui, não ia falar nada, mas essa corre, hein? Brincadeiras à parte, mas é um carro show de bola pra você. Esse New Fiesta é um SE 1.6 2014, completinho. Preço caprichado pra você que tá ligadinho no TVR Auto, apenas 38.800. Vou passar o endereço pra vocês. Aqui, é claro, mesmo nome da loja, né? Santa Clara, rua Santa Clara. O número daqui é o 349 e o WhatsApp é 97403-4466. Facinho, não é mesmo? Então já começa a se comunicar com o pessoal aqui, já começa as negociações, vem pra cá e compra o seu novo carro. Aliás, carros e seguros é na Santa Clara. Recado para você agora, meu amigo empresário. Dia inteiro vendo notícias na internet, no WhatsApp. É hora de você tomar atitude e vender mais. Tá vendo o nosso programa, o TV Real? Muita gente anunciando e vendendo. Então, agora é a hora da mudança. Anote esse telefone, que é o WhatsApp também, e já entre em contato e saiba como você pode vender mais. 15 para toda a região, 991-30-3474. A hora de vender mais. É hora de tomar uma atitude positiva. Venha para o TVR Alto. Nosso programa veio a FAD Reparações Automotivas, uma empresa que está há 8 anos no mercado e que realiza serviços automotivos. Aliás, o Diogo está ao meu lado. Diogo, empresa grande, com pessoal especializado, qual tipo de serviço você realiza aqui? Toda parte de reparação automotiva, funilaria, pintura, higienização interna, trinca de para-brisa, pintura de roda, tapeçaria, no geral, que tiver de defeito no carro, a gente dá um jeitinho. Isso é importante, porque você está vendo aí, pequenos serviços, ou então, olha só, um grande serviço como esse, você pode realizar aqui. Agora, a pergunta é, você tem convênio também com as principais empresas e seguradoras, né? Principais, ou seja, todas. Todas. A gente atende todas as seguradoras, todas as companhias, traz seu sinistro para cá que vai ser bem atendido. Diogo falou um negócio muito legal para a gente, sabe o que é? Ele tem aqui o serviço, ele faz o serviço, um convênio com muitas empresas de carros, ou seja, as lojas de carros. É importante também, não é? Comércio de compra e venda de carro. A gente atende bastante empresas hoje aqui. Empresa bem conceituada em Sorocaba, gosta do serviço da gente. E faz serviço também corporativo. Você tem uma grande frota, pode vir para cá. Agora, Diogo, endereço, qual é? É a Avenida Professor Flávio Fazana, número 120. É a continuação da avenida ali, da igreja do Central Parque. Da rua, né? Da igreja, positivo. Você passou em frente à igreja, já acabou, cai na minha rua aqui. Tá aqui, tranquilo. Venha pra cá, o telefone, quem quiser ligar, tirar alguma dúvida. 3202-6634. Reparações automotivas, o nome é FAD, a experiência que você precisa, então, venha. Música.
Qualidade absoluta nos veículos e também no seguro você encontra aqui na Santa Clara. São 25 anos de tradição para você. É facilidade, é qualidade, é garantia, aqui é tudo de bom. E eles trabalham com as melhores companhias de seguro. Então não perca tempo, venha para a rua Santa Clara 349. Telefone 3233-3400. Pensou em seguros? Santa Clara. Vem! Mega Feirão de Aniversário Exclusive Automóveis. Mais de 100 carros a preços incríveis de presente para você. Compre seu carro sem entrada e com a primeira parcela só para daqui a 60 dias. E tem mais! Taxas a partir de 0,99% ao mês e parcelas a partir de R$ 499. Confira nossas ofertas. Mega Feirão de Aniversário exclusivo para você. Aqui é claro que dá para você comprar o carro dos seus sonhos. Vem comigo. E no Mega Feirão são mais de 100 carros, é isso mesmo, mais de 100 carros esperando por você. E que tal esse Voyage? Dá uma olhada, gente. O carro tá bacana. É um Voyage 1.6 Mi com Courtline Flex completinho 2015 por R$ 38.990 ou pequena entradinha, mais parcelinhas, sabe de quanto? De R$ 799. Olha só, hein? Que é bem bacana mesmo. Freios ABS, airbag, top, completaço te esperando. E esse Onix é um 2013 com baixíssima quilometragem, R$ 34.990. Gente, o carro tá novo. Ou então, pequena entrada e parcelinhas de R$ 699. Curtiu? Ó, venha ver de pertinho que vale a pena. Dá uma olhadinha por dentro. Os bancos estão lindos, tudo lindo por dentro. Ele pode ser seu, tá te esperando. E no Mega Feirão de Aniversário Exclusive, também tem o IDEA 2010. Dá uma olhadinha nesse carro completo, ótimo estado, por apenas R$ 29.990 e sem entrada, gente. Sem entrada, isso mesmo, com parcelinhas de R$ 899. Aqui na Exclusive, é claro que dá. E presta atenção que tem mais um carro aqui com zero de entrada para você. É esse Gol Geração 6 2016 com direção hidráulica, ar-condicionado, airbag, freios ABS. Zero de entrada. Eu falo para você que aqui na Exclusive é claro que dá. É claro que cabem no seu bolso as parcelinhas, porque é zero de entrada e parcelas de R$ 799. Bom demais, não é mesmo? No Feirão de Aniversário Exclusive tem mais um carro que eu vou mostrar aqui para você com uma entrada, gente, sabe para quando? Só para novembro, é isso mesmo, e é neste Palio Way 2015. Olha como o carro tá bonito, olha que bacana, com airbag, com ABS. Entrada novembro, só novembro, aqui é claro que dá, né? Eu falo para você, e parcelinhas de R$ 699. É o Super Feirão Exclusive de Aniversário. Viu só quantos carros incríveis esperando por você no Super Feirão de Aniversário Exclusive? Gostou? Sabe onde fica? Vou passar para você agora em um endereço, Avenida Independência 4712. E tem o WhatsApp também, 997663593. Vem para cá, é Exclusive! Exclusive Automóveis, em Sorocaba, na Avenida Independência, 4712, no Éden. Em Itu, na Rodovia Valdomiro de Camargo, altura do número 370, ao lado do posto Ipiranga. Novos com carros especiais para você, com aquela parcelinha que cabe no teu bolso e entrada assim, ó, bem pequenininha. Vem comigo. E vamos de Gol 1.0 Flex Mi 8 válvulas, 48 parcelinhas de R$ 499 e uma pequena entradinha de R$ 3.000. Um Gol 2008 que tá lindão, vale a pena você conferir. E tem Uno Vivace 1.0 8 válvulas Flex 2014. Tem entrada, gente. Olha só, precinho especial para você. Apenas R$ 22.500 o valor total desse carro. Tem também Ford Ranger 2.5 XLS 4x2, 16 válvulas Flex completinha. Consulte o valor. Preço especial também para você que está ligadinho aqui no TVR Alto. Tem Polo 1.6 Mi 8 válvulas Flex completo 2008, apenas
3.000 de entrada e olha, 48 parcelinhas de R$ 7,99. Gostou? Parcelinha pequenininha que cabe no teu bolso é aqui na Premium. E vamos agora de Renault Fluence 2.0 Dynamic 16 válvulas flex automático com apenas 20 mil quilômetros rodados, hein, gente? Completinho, mensais de R$ 999. Isso daqui é um 2014, o carro tá lindo, impecável, esperando você. E agora eu vou te mostrar um Renault Sandero. Gente, presta atenção que o carro tá bacana. 1.0, autêntico, 16 válvulas, flex, apenas 80 mil quilômetros rodados, 2014, mensais de R$ 699. Gostou? Olha, se gostou, vem correndo, porque com certeza aqui você encontra o carro que você procura. E o endereço você já sabe, né? Aqui na rua 7 de setembro, 301, telefone 981900158. WhatsApp para você já começar a negociar aí da sua casa. É Premium Multimarcas. Miniaturas e similares de Sorocaba. Nós temos aqui hoje Flash Modelismo, Autorama, pista de Hot Wheels, muitos sorteios, também música ao vivo, praça de alimentação, brindes, muitos brindes, brincadeiras, expositores. E claro, não pode faltar carros e motos antigos, gente. Tudo isso e muito mais aqui na Garagem das Carangas. Com oferecimento de cerveja burguesa. Aqui na Garagem das Carangas é isso aqui, ó. Um lugar onde você vem, curte com a sua família, uma grande praça de alimentação, música boa ao vivo, um lugar coberto, um ambiente familiar, miniaturas, carros e motos antigas. Confira nas imagens, vem você também. Programa na TV e na nossa fanpage, já conhece o nosso quadro História de Garagem? Hoje temos um clube muito especial. Vem aí com oferecimento de Autopeças Cavém, História de Garagem. Gente, olha só, o nosso quadro de hoje é muito especial. É com o nosso Roberto Hackman, que não é só integrante do SDC, mas ele também é apaixonado por Puma e Carmanguia. E outra coisa que ele me contou aqui nos bastidores, que hoje é aniversário da Kombi, é isso? Exatamente. É aniversário da Kombi, 2 de setembro é o aniversário da Kombi e nós estamos fazendo uma entrevista na Kombi. E conta pra gente um pouco dessas suas paixões aí pelo Puma e pelo Carmanguia. Então, na verdade, assim, eu conheço o Carmanguia há muitos anos, porque meu pai, ele trabalhava na indústria automobilística e nós sempre tivemos o Carmanguia em nossa família.
E o Puma foi o meu primeiro carro. Com 19 anos eu tive o meu primeiro Puma. Daí que eu curto tanto esse carro. Começou a colecionar com quantos anos, Roberto? Eu comecei a colecionar miniaturas aos 10 anos de idade. E hoje, há 42 anos, eu coleciono miniaturas. Quantas miniaturas você tem? Você consegue dizer pra gente ou você já perdeu a noção? Eu já perdi a noção porque ao longo dos anos você vai comprando, vai vendendo, vai trocando. E aí você acaba perdendo um pouco a conta. Mas eu acredito que eu tenho algo em torno de mais ou menos 600 miniaturas. Tem alguma miniatura, sim, que você tem vontade para a sua coleção, mas ainda você não conseguiu? Várias Kombis. Olha só. E eu queria saber o seguinte, se a gente quiser ser um integrante do SDC, como é que faz? É muito fácil. Nós nos reunimos sempre ao último sábado de cada mês, no Café 53, na Rua Santa Clara, no centro de Sorocaba. Ali é um papo informal entre amantes e colecionadores de miniaturas. O SDC funciona como um clube, ele tem uma mensalidade, mas você não precisa ser associado. A mensalidade ela funciona para que nós consigamos montar o nosso patrimônio, que são mesas para exposição, participar de exposições, fazer as viagens. Como todos sabem, nós estamos a cada 15 dias aqui com a turma da Garagem das Carangas. Então é fácil de vocês encontrarem a gente aqui também, buscarem informações. E o nosso prazer é justamente a exposição, a brincadeira e fazer amigos. Para quem quer começar a fazer uma coleção agora, que dica você daria? É muito difícil, mas é sempre bom você definir uma linhagem do que você gosta. Você pode, por exemplo, falar, você gosta muito de um determinado modelo de carro, você pode começar a colecionar em cima dele. Por exemplo, do Fusca, tem muitos fusqueiros, tem muitos combeiros. Aqui mesmo na exposição temos uma coleção linda de Kombis, do Danilo Brunini de Tatuí, que tem raríssima e tem todas as drag bus lançadas pela Hot Wheels ao longo dos anos. Então, a dica é sempre assim, procure quem conhece, faça amizade com ele e ele vai te ensinar um caminho correto para você não jogar dinheiro fora. Então, quem quiser dar um presente para você e não vai errar, é só dar uma miniatura. É bem difícil, né? Porque como eu tenho muita coisa, é meio difícil o cara saber o que eu não tenho. Mas sempre que eu ganhar uma miniatura, é mais fácil eu vender aquela que eu comprei para guardar aquela que eu ganhei de lembrança, porque é sempre um carinho muito grande quem te dá uma miniatura. Mas agora você já deixou uma dica aqui no nosso programa que você está querendo Kombi. Eu sempre quero Kombis. Gente, é isso. E o quadro de hoje foi um oferecimento de Autopeças Cavei. Vem pra cá. Galera, olha só, estou com o Zé, que é presidente do SDC. Essa exposição maravilhosa, eu quero que ele conte um pouquinho aqui pra gente dessa exposição. Vamos lá. Bom, a ideia surgiu no início do ano, de a gente fazer um dia especial só pra miniatura aqui na garagem. A gente vem trabalhando essa ideia de fazer a exposição. O foco principal é juntar os colecionadores de Sorocaba e região. Fazer amizade, a ideia é essa, sempre essa, é juntar os colecionadores e fazer amizade. E a gente vem trabalhando isso todos esses meses para ajudar, para juntar toda essa galera aqui e fazer uma festa bonita que nem essa. Daí, dentro dessa programação, a gente tem sorteio de brindes, as rifas que estão rolando, né? As rifas a gente está... a renda das rifas a gente está doando para o Instituto Humberto de Campos, entendeu? Então, e é isso, o negócio é como diz o nosso slogan, né? Para nós foi uma grata surpresa esse público maravilhoso que está aqui, e o nosso mundo é muito maior do que você imagina, tá? Você fala em miniatura, você pensa em coisa delicada, não sei o que, brinquedo, não, é coisa séria.
É isso aí, miniatura é coisa séria. E por falar nessa rifa, ela está acontecendo ainda e são esses dois carrinhos, é isso? Isso. Aqui a gente tem uma miniatura na escala 1 para 12, é uma Kombi 57, tá? E a gente vai sortear ela hoje às 5 horas da tarde. Também um Ford 1940, na versão, é um Ford Coupé 1940 Hot Rod. A gente vai sortear os dois hoje. Hashtag vem pra garagem. Hashtag vem pra garagem. Eu tô aqui com o Ralph, satisfação de entrevistar você, Ralph, em primeiro lugar, que você vai explicar para todo mundo o que é o Blast Modelismo, por favor. Vamos lá, eu tô aqui com o Ibrahim, né, você já conhece. Seguinte, Blast Modelismo, como o próprio nome diz, ele vem da vertente do material plástico. Então, ele foi criado depois da Segunda Guerra, onde as indústrias estavam procurando outras formas de industrializar a parte plástica, e a miniatura sempre foi um atrativo para o ser humano, né? E o plástico é como se fosse um quebra-cabeça em 3D. Então você monta peça por peça, começa montando e depois vai aperfeiçoando, pintando, detalhando e deixando o mais fiel e o mais próximo possível do modelo original. Esse é o plástico, né? É um hobby, um passatempo, onde a pessoa desenvolve criatividade e a percepção, né? Noção de direcionamento, prioridades, né? Então isso você aprende com uma brincadeira e leva para a vida. Você estava me falando de alguma oficina que você dá, como é que é esse processo? Eu trabalho com isso já há mais de 35 anos, né? Então, profissionalmente, eu aprendi com meu pai, né? Então, a parte de oficina, ela é direcionada a ensinar e orientar as pessoas que têm interesse em aprender o hobby e direcionar ou como hobby, ou como passatempo, ou até como uma coisa para competição, né? Eu tenho toda a oficina montada, é tipo um ateliê em casa mesmo, né? Aí eu, entrando na página da oficina do Ralph, você tem tudo público, álbuns e fotos e tal. E ali a gente tem aulas de plastimodelismo direcionadas no foco que a pessoa tiver dúvida ou de ponta a ponta. Então ela vai aprender a montar um modelo inteiro comigo, né? E aí a escolha do cliente, do amigo, né? A gente acaba virando tudo amigo. Está vencendo o seu seguro? Carro, moto, residencial? Pronto! Buff Silva Seguros está aqui para te orientar. Ligue agora e faça a sua cotação. 2101-8900. Barão de Tatuí 325. Buff Silva Seguros, há mais de 20 anos de tradição. Hashtag vem pra garagem. Hashtag vem pra garagem. Nós estamos aqui com o Campanati e ele vai falar pra gente da importância de um evento desse pra cidade de Sorocaba. Bom, Liane, primeiro, parabéns por vocês estarem aqui. Realmente, pra Sorocaba, esse evento é muito bacana. É um evento onde toda a população pode curtir, conhecer gratuitamente. Isso valoriza a cidade, faz com que até as pessoas da região da cidade de Sorocaba possam conhecer todos esses tipos de veículos, tem aqui, nós temos, além de veículos, boas cervejas, bons alimentos, enfim, é um evento muito bacana e a gente gosta que as pessoas venham, porque é gratuitamente. Hashtag vem pra garagem, é isso aí. Eu tô aqui com o Richard e ele vai contar pra mim, pra todos nós,
que é o grupo dele? Nós somos do Insane Riders, é o único grupo de motos de speed no Brasil. Nós que iniciamos esse grupo, hoje tem alguns no sul, mas o nosso grupo foi o pioneiro de moto speed no Brasil. Nós hoje temos em torno de uns 200 membros no grupo. E a gente junta o pessoal para fazer passeios, assim como esse de hoje. Viemos de São Paulo, nosso grupo é de São Paulo. Viemos hoje para prestigiar o evento de carrinhos, né, de e-cast. E é um prazer nosso, é isso aqui, é andar de moto, passear bastante pelas estradas do Brasil. Vamos em lugares bem longe, né, vamos para o sul, vamos para o norte, vai bastante lugar. E assim, é a amizade do pessoal, curtir a liberdade, o vento na cara, a velocidade, o barulho da nossa moto, e bater papo e ter uma amizade legal com todo mundo que a gente encontra. Chegar nos eventos e prestigiar. Estar nos eventos. Conta pra mim então, Richard, o que você achou desse evento? Gostei muito, sou um colecionador, então eu que contei a vinda pra cá do pessoal que tá aqui. Tá ali meu saquinho, já comprei bastante carrinho aqui hoje. Adoro o colecionismo, sou fanático por carrinhos de coleção e adorei, muito bom o evento, espero que tenha mais todos os anos, é muito bacana aqui. Eu acho que foi um evento que reuniu mais pessoas, expositores e vendedores, muito bacana, foi bem legal o evento, parabéns. Maravilha, Richard, seja muito bem-vindo, parabéns pela iniciativa. Obrigadão. E volte sempre aí, o próximo evento é dia 16, ok? Estão todos convidados. Dia 16, aqui em Sorocaba, na frente do Fórum Novo. Vem você também. Eu tô aqui com o Silvio, da Garagem das Carangas. Silvio, eu andei por aí e um monte de gente já veio me perguntar: cara, quando é que vai ser esse novo evento? Porque tá maravilhoso isso aqui. Próximo evento nosso vai ser do dia 16/9, é o Dia Nacional da Kombi. Estamos esperando toda a galera, Kombi e os amigos da Kombi, é claro, né? Volkswagen em geral, é vem pra garagem. Hashtag vem pra garagem. Chegamos ao final de mais um programa Garagem das Carangas. Você gostou, Ibra? Eu adorei, achei sensacional, coisa nova, divertida, familiar. Fantástico pra cidade. E agora, qual é o próximo programa que o pessoal não pode perder? É o Dia Nacional da Kombi, Vivi. Venha, dia 16, aqui em frente ao Fórum Novo. Estão todos convidados. É isso aí, galera. Um beijo e até o próximo programa. Até mais. Um oferecimento, cerveja burguesa. E hoje na... E a pipoca, esse torresmo maravilhoso. Onde você vem, com a sua família, fruta... A garagem da Caranga é isso aqui. 3, 2, 1, gravando. Está vencendo seus seguros? Seguros? Era. Seguro, é. Barão de Tatuí 325. Ligue agora, 2101-8900. Vai ter que fazer de novo. Termina agora o seu TVR Alto, sempre às 9 da manhã, às 14 horas e à meia-noite. Mas se você perdeu alguma coisa, nos acompanhe também nas redes sociais, no Facebook, no YouTube. Então até o próximo TVR Alto.